Vamos mudar um pouco, velho. Maldade. Vamos. Aonde? Harbor, Harbor. Pode ir, pode ir. Vou levar o dinheiro. Enemy team is tracking your position. Vamos comprar caixa? Problema aqui com o Sara aqui. Pequeno problema aqui. Fala assim, vó, venha me buscar. Morre, desgraça, também morreu. Vamos pra festa. O cara não morreu? Entendi. O ataque me matou e não matou o cara. Que foda foi essa. Vocês tem cara aqui, né? Gas is inbound. Aí, ó. Cara lá na torre, hein? Ai, não, vovó. Vamos lá com o amarelo lá, pô. Fica aqui, não. Ajuda aqui. É. Fica de lá. Pequeno problema com acho que uns dois ou três caras aqui dentro. Derrubei um, rapaziada. Só tem esse aqui, ó. Aí, ó. Tá espontado. Tá bem no cantinho, do lado da periche. Tá bem na periche. Aí. Tem mais, tem mais embaixo. Volta. Tem mais um. Tá voltando junto comigo, cara. Tá voltando junto comigo. Do lado, na janela aí. Peguei. O outro PQD tá indo pra longe. Esse eu pego, te deixo. Não, não, não usa. Não usa, pô. É, agora já é. Bora fazer vant aqui. Vou dropar na loja. Vamos. Aí, ó. Aí, ó. O cara caindo na loja ali, ó. Na caixa, quer dizer. É. Caixa. Pra ele aí, ó. Eu vou, vó. O parceiro dele entrou na torre, né? Esse maluco aqui tinha nada. O ruim de nós pegar prisão é a torre. Eu vou mandar um ataque lá. Dá o dinheiro aí pra eu mandar um de precisão. Tem que ter caindo aqui. Tem cara aí dentro, pô. Tem cara aí dentro, filho da puta aí, ó. Tá telhado, né? Não, matei. Não, ele caiu na caixa. Toma, eu matei, matei, matei. Tá é cretino, velho. Dá dinheiro aí, ô Jonathan. É. Não, dropa aqui, barra. Embaixo, pô. Eu não vi que caiu. Tem cara aqui. Vou mandar ó. Um ataque lá na torre lá, porque não dá pra ele querer tá, ficar tô mirado lá não. Já. Já tô no mirado já. Pulo. Pulou um. Esse paquete vai. Tem cara do outro lado também. Uma 12, desgraçado.
Vem. Tá comigo embaixo, foi embaixo. Pegou? Peguei. Caiu mais PQD aqui. Tem cara aqui na casinha. Olha! O cara disse que eu tô camperando, eles que estão em cima, que nem um louco. Esse cara tem cara no telhado aqui, eu acho, hein. Tá dizendo que a gente tá camperando. Tá passando na rua, no meio da rua. Um tiro da frente. Um tiro, o outro. É o pânico, né? É. Rapaziada, tem cara pra cá agora, vamos rushar lá. Sim. Vai onde? No telhado? Vai? É, eu caí no telhado, mas os caras não estão no telhado não. Então vamos junto aqui, que aqui é foda, cara. É, já. Tem todo mundo, desculpa aí, tem que ir todo mundo aí, é embaçado. Toma aqui. Telhado? Tem um cara aqui. Ó, pegou um aí, ó. Tem mais um. Pô, são tudo embaixo, velho. Contigo já. Vou embaixo. Ai, cara, que mata esse aqui, ó. Isso. Tem mais um, cuidado, não, salva. Tem mais outra equipe, rápido. Aqui, ó. Tá morto aqui, ó. Calma. Tá montão aqui, ó. Tá montão esse filho da puta aí, ó. Tá perdido. Então tem muito o que fazer agora. Dá pra cair aí? Ajudar? Mano, dá. Não tem ninguém em cima, né? Não, só fui embaixo. Olha. Aí, achei que tinha matado. Parei de atirar porque eu achei que ia derrubar, mano. Caralho, eu olhei, tava na tua tela. Então. Não sei se dá pra cair no loadout não, porque... Dá pra cair? Porque tinha uma equipe caindo aí. É, beleza. Achei que era onde. Deu ruim? Não. Amor, se quiser deixar, eu busco ele depois. É pegar o Lodas e voltar pra marcar os caras lá. Tô lá. Voltando já. Os caras não ganhar de nós, não. Tô muito fraco. Tem uma moeda pra comprar uma blindagem. Pra blindagem. Saudade de mim pro pé. Cara aqui. Jonathan. Olha lá, os caras estão aqui, no meio da rua, meio do aberto aí na escada. Beleza, caralho, me enrolei todo. Tem outro lá, no mesmo lugar, quem matou o cara no aberto aí, ó, tem outro. Então calma, pô, tô sem placa. Tá deitado, boa. Vem, ó, isso, boa. Pera aí, Giovanni, pera aí, pra nós ir junto. O cara tá comigo. Tem cara aqui, ó. Tô ruim. Dropou alguém. Dropou um e dropou em cima. O cara tá puxando caixa bem aqui, ó. Loucos. Caiu o cara no telhado. Não, me matou. Por favor. Tô indo. Ah, não dá. Acredito. Morreu também? Não. Ele não pode escapar, tá louco? Tá louco. A morte achou mesmo que ia fugir. Seu lobato tá aqui, Giovanni. Vou cair. Caiu aqui de novo. Ai, que mais um. Oh. Não cai! Tem cara aqui, ó. Só um aqui, ó. Calma aí. Tá entrando o colete aqui. Mano, eu vou dar bala pra caramba de PKM agora. Não fica escondido não, seu miserável.
vai descer cara da prisão, hein, Jonathan. Olha lá, vai. Descendo ali, ali, ali. Acabei de ver um. Aonde? Mano, a PKM ela é muito boa, como que pode? Ó, tô com ataque, tio. Cara, em cima da caixa d'água. Aí sim, nossa. Nossa, ele tá um de vida, um, literalmente um. Ele vai morrer lá, certeza. Vou gastar meu ataque, esse maluco. Mano, manda um ataque aqui, ó, ó. Porque você vai pegar muito, cara. Jonathan! É ele mesmo que eu ia falar. Minha arma tá descarregada. Roubei. Ah, descendo, caralho. Vai reclamar que eu roubei kills, cara. Sacanagem. Nessa altura do campeonato. Não, você não roubou, é que o cara ativou seringa bem na hora que. Aqui. Caralho, tá ficando muito. Gentil do caramba, velho. Entrou outro. Saindo aí, Thiago. Quer pegar o carrinho? Deixa ele pegar. Extra desgraça. Ai, tem uma aqui. Boa, boa. Boa, let's go. Maluco. Mudamos a cal, ó. Eu sou o pai da bazuca. Foi top. Seria, filho. Não, espera.
O time que tá ganhando não se mexe. Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return them faster. Enemy UAV active. Execute all targets in the AR. Me corta. Experienciadinha. Ah, eu vi, cara. É que mira de lado? Galera, que tá sem arma aqui, ó. Nossa, é aqui, horrível. Aqui, ó. Muito feia essa arma. Duas armas aí. Voltando. Tá voltando. Boa. Cara, Deus. Os caras me cortam, velho. Pra que humilhar o cara? Só mata. Paulino, mano. Seu otário. Piados. Tem um cara aí na sua frente, mano. Tem cara aqui comigo. Três caras aqui, ó. Tá um monte aqui, ó. Tá um monte aqui, ó. Tá lotado aqui, rapaziada. Tem. Caralho. Puta, deu ruim, hein? Porque eu não tenho bala. Deu. Por dentro, por dentro. Ele pulou em cima de mim, desgraçado. Eu vi, já tem que avisar. Ah, acho que vai dar bom, hein? Foi. Dá pra gente aí. Marca, mais quebrado, quebrado. Quebrado. Boa. Boa. Faltou 70 SP lá. Vamos pra factória? Mas acho que vai aqui. Eu acho que eu vou achar aqui, hein? Não. Jones, só vai no comecinho aí, velho. Só pega. Tá lá aqui. Volto. You've got gas moving in. Me atrapalha, vai virar uma cascata. Aqui você acho que o cara já loteou aqui, né? UAV active. Ah, não loteou não, Jô. Aí, ó, o dinheiro aí, bora. Parte de baixo loteou. Tem que voltar porque não tem loja aí. Gas lock here. UAV active. Eu acho que os caras estavam vindo, os caras estavam vindo mordido, então vindo pra cá. Mas tava com o dinheiro da caixa só, porque... não sobrou nada aí no chão. Sweet complete. Drone RTB. Got cash money here. E aí? Quer ir pra... arruma isso aqui, ó. Vamos pra prisão. Caixa e munição, quem quiser só falar aí. Lá fora. Tô indo com vocês. Tem cara telhado, hein, já. Vou mandar um ataque e nós sobe. Contract initiated. Gas is moving in. New safe zone. Mandei e mandaram telhado também. Esse aqui mandou mais. Morreu não, tô aqui. Tem bomba. Chegou! Foi! Tem mais um. Acabou. Tem quente que eu tô fervendo. Ai, pai, para! Ai, Pedro! Será que tem cara lá pra frente? Ai, Pedro! Contract complete. Nossa, esse bagulho é uma merda.
cara aqui em cima. Opa, derrubei um cara lá embaixo. Na Claymore. Deita, deita, deita. Ele rola, porque o pai. Tem um squad ali na frente. Vamos ver. Tava embaixo. Não, tem ninguém. 25 still remain in the AO. Ó. Pra nas tendas embaixo da prisão. Nossa, quase que eu. Meu Deus do céu. Ai, eu matei ainda. Oh, os caras tão bravos que chegou. Que no... aí, ó. Aí, ó. Um de vida ficou, tá? Nossa, aquele PQT ali já era. Embaixo. Ah, Jonathan, também não. Cara, eu caí sem querer, velho. Eu tava atirando no cara, mandei um pouquinho pra frente sem querer e caí. Ele tá embaixo do andaime aí, da lateral. Tem que ficar ligeiro e subir o cara na... Oh, inimigo é dano, não. Eu. Tá no chão. Fala, Pedro. Ai, preto. Ótimo, ali embaixo. I see hostiles. Daqui eu não tenho. Ali, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Um tiro. E aqui, ó. Aí, comida. Oxi, que peguei de mano. Um subiu aqui, foi de base. Rilou embaixo de você. Tem um pesado e mas não vou descer não. Rapel. Pode entrar um aqui. Cara, eu tenho um balão, se precisar. Aí, ó. Agora se perder o teu, não foge a luta, bora. Os outros estão passando aqui embaixo. Os outros estão passando aqui no túnel. Caraca, tem... Mano, eu nunca deixei de comer, entendeu, chão? Caiu. Oi? Burguês, nossa, burguês. Ó, os caras vão querer subir aqui, galera. Ó, vão querer subir aqui no fundo, ó. No fundo, ó. Eles estão correndo pra cá, ó. Vamos jogar junto, time. Vamos jogar. Bem, não tá bem, não vai ganhar. Tá junto. Pulou, Jonathan, daí você viu, né? Não, botei a Claymore lá já. Tem a Claymore lá. Rapaziada, eu acho que subiram o cara aqui no rapel. Então bora pra tem balão, não, tem balão. Tem. Pulou de volta. Ele tava bem. Ah, ele aqui, ó. Mas não, mandou o cluster. Mandou o cluster. Aqui, ó. Um tiro. Mas você tá que vai me matar, mano. Sai. Sai fora, sim. Tem muito cara aqui embaixo. Esses caras tão no ódio de nós. Oh, opa! Cara no espelho. Caiu esse aí. Sabia onde? Mano, eu sou todo. Já dei dano pra caramba nos caras. Andando embaixo aqui de mim. Ali, ó. PQD aí, ó. Querendo morrer aí, ó. Mente. A bagunça tá pra cá, velho. Calma. Cá, eu acho que ainda tá cedo pra usar o balão. Deitou. Em cima de vocês. Mano, caiu o cara aqui, velho. Mano, soltei a caixa de munição sem querer. Pô, não, tô na hora certa também, que não tinha nada.
Jonathan não tá com nós. Eu tenho inibidor de radar, mano. Quem tem um balão? Não, meu Deus, eu achei que era um inibidor de radar isso. Ah, é aquela merda. Mano, vou pegar a torre. Tem cara aqui ainda. Vou pegar a torre. Vamos nos caras da torre. Tem cara na casinha aqui. Filha da puta tá lá ainda, hein? Vamos cair nele, vem. Eu vou pegar esse lado aqui, ó. Ah, filha da puta. Me xingou pra caramba. Tô nem aí pra nada. Da cobertura da torre. Fica da torre, fica da torre. O cara tá mais na frente aqui, ó. Compraram um. Tem cara ali, ó. Aqui, ó. Prisão tem, derrubei um. Tomei em cima. Cuidado. Ah, não acredito. Eu não tô conseguindo matar ninguém, velho. A hora que quebra o colete azul, o cara corre. Aqui, ó. Não, dano. Matei. Tem um monte de cara aqui embaixo, rapaziada. Tem cara, casinha da vovó. E casinha da vovó tem também. Tem muito cara aqui embaixo, ó. Bem aqui embaixo, ó. Tem três caras motuados aí contigo. Azul. Ah, tá. Aqui. Tomei. Deu de um lado, irmão. Acabou. Deu bem, dois. Eba, pulei no aberto. Ai, não! Boa. Em cima, lá onde a gente tava, caralho. Mano, nós não pode perder essa partida. Jonathan, tá atrás de ti, vindo dentro do gás, tem um filho da puta. Não. Nossa, deu bem dois, mano. Aí, quebrado. Então, eu já tinha tirado esse cara aí. Mano, não acredito que eu comprei um cluster. Tem cara na prisão, hein? Eu comprei um cluster em vez de comprar um. Mano, eu comprei o ataque errado, velho. Um tiro. Ah, ele matou ainda, tá na vida mesmo, tá restando um lá. Dá pra comprar todo mundo. Boa, Thiago. Ping eles de cima pra gente. Aí, o meu demorou pra voltar. Só tem um, já olhei. Tá contigo. Tá. Tá embaixo. Matei. Jogamos um. O time que tá ganhando não se mexe, hein, Jonathan? Você ouviu, né? Tá bem. Tipo, tá bem, cara. Manda lá pro Gabigol, já. Oi? Manda lá pro Gabigol. Segunda seguidinha. Quadripa, mano.